Ai, ai, tive que voltar correndo aqui em casa para deixar uma mensagem pra Duda avisando que eu finalmente vou sim me tornar um mestre Pokémon. Então eu vou sair em uma aventura muito, mas muito longa. Então vou colocar aqui. Querida Duda, estou saindo em uma viagem Pokémon. Não sei quando voltarei para casa. Te amo, assinado Skyzinho Gameplays. Beijos. E aqui eu coloco meu celular tudo de novo. Eu vou deixar esse aqui e quando ela ver, ela vai saber que se eu não estiver aqui é que eu estou numa aventura Pokémon. Ai, cara, agora eu só preciso achar alguns amigos. Espero que eu consiga achar algum amigo, um ou dois, eu não sei. Eu preciso achar só alguns amigos pra me ajudar nessa aventura Pokémon e eu realmente não sei. E a do Jubileu, tudo bom? Não sei. Eu, enfim, já deixei um recado lá pra Duda, caso ela volte, enfim. É, eu não sei o que aconteceu com ela, ela sumiu. Ela era uma ótima cientista, ela gostava muito de Pokémon. Ela falou que ia em tal lugar falar com um professor urgente, que era a casa de um Pokémon lendário que tinha aparecido nos vulcão. Eu não entendi muito bem o que ela quis dizer com isso, mas é. Enfim, é melhor eu começar minha jornada Pokémon logo. E, enfim, vamos lá, eu quero se transformar um mestre. Então, Jubileu, saca só, Jubileu. É o seguinte, agora sim nós vamos transformar num verdadeiro mestre Pokémon, mano. Nós vai treinar igual doido nesse doideira aqui. Nós vai treinar doido. Mas primeiro eu preciso achar alguns amiguinhos porque eu estou me sentindo muito solitário. Ai, ai, eu vou andando por aqui. Eu primeiro precisamos chegar naquela cidade logo e ver se nós acha algumas pessoinhas para estar ajudando nós. Vai que nós acha algumas amizades, assim, é, não sei, né, no meio da rua. Nós sempre acha, sempre acha. E se nós achar, bom, espero que essa pessoa saiba e não seja uma pessoa piruta na cabeça, porque eu não gosto de pessoa piruta. Mas enfim, vamos ver se nós conseguimos achar alguns amigos e formar um trio da hora, assim, pá, pra nós caçar muitos Pokémon e virar um mestre Pokémon e muitas coisas. Se eu comer uma maçã, tô com fome. Enfim, eu preciso ir pra outra cidade lá pra falar com outro professor, se eu não me engano. Ou ia ter um. Ah, ia ter um festival da amizade daqui pra frente. É verdade, né, Jubileu? Nós temos que ir nesse festival logo. Pra ver se nós conseguimos trocar Pokémon, upar você, deixar você mais forte. Várias coisas que nós conseguimos fazer. Então, Jubileu, nós precisamos achar alguma turminha, sabe? Que, mano, tá muito solitário. É, tá muito chato ficar andando sozinho. Você, ultimamente, Jubileu, nem me dá bola. Você só sabe sair correndo. Você é um Pokémon sapo? Muito chato. E eu quero levar mais a sério isso. Eu quero sim me tornar um mestre Pokémon. E quem sabe ter alguma amizade da hora? Ou virar uma estrela? Imagina que da hora, né? Virar uma estrela. É, vai ser muito, muito legal mesmo. Ai, meu Deus, vai começar a chover bem agora? Ah, deve estar me zoando mesmo. Corre, Jubileu! Tá chovendo muito! Que é isso aqui? Ah, entrou? Quem é você? Eu sou Sky! Ai, meu Deus, um cara louco. Não, Vambora aí, eu. mano, vambora. Não, Você não, viu o olho calma, dele? calma, Viu o calma. olho dele? Não, calma. É, eu estou me tentando me tornar um mestre Pokémon. Tá, você. É a primeira vez que você vem pra cá, é isso? É, então, eu já fui para aquela cidade lá na frente, é que eu tive que voltar lá para casa para deixar um recado pra Ai, Duda. que nojo! O quê? Você tem um Froaking! É, meu, é o Legal! Jubileu, você respeita ele. Que Nossa, o Jubileu é nojo! bonitinho. Por que Posso dar nojo? ração pra ele? Pode dar razão para ele. Como assim dar razão para É? ele? Não é Não. cachorro? Meu Deus. É pão. Ah, Pão é tá. bom. Ah, pão é bom. Então, Sim, é. eu tava estudando e de acordo com meus estudos, o Froaking, ele gosta de pão. Ah, entendi, entendi. Sabe, não sei. Nossa, que bonitinho. Mas É só sabe. meu. Ah, tá. Como é que você se chama? Eu sou Loki. Essa aqui você pode chamar minha maninha de Bolufinha. Bolufinha? Não, meu nome é Ellen. Meu nome é Ellen. Ah, Sai tá. fora. Tá, Ellen ou Bolufinha? É que na verdade ele é muito chato, sabe? Aquela irmã muito irritante que Ah, fica sei, te sei. seguindo toda hora. Então é Sei, ela. sei, sei. Mentira, Loki. Ai, meu Deus do céu. Aí começou. Quer Tá. ver ela se irritar, ó? Como assim? Que isso? Nossa, um Heracross. Maneirão. Caraca. Eu queria um Heracross. Gostou? Oxi. Da Ah. hora. Por que você tem medo dele? Ele é tão bonitinho. Tira esse bicho de mim, sai. Não é bicho, Fora. é Pokémon. Ô, Jubileu, ela tá com medo de você. Ela tem nojo de Pokémon assim, mas o Froaking parece um sapo. Ela tem nojo de Pokémon inseto, ela é toda fresquinha. Ih, Se os Jubileu, Pokémon dela são todos
sei lá, furufru? Coxinha, sabe? Ah, tá, entendi. Uhum. Mentira, são muito bonitinhos. Tá, eu vou guardar o jubileu. Mas é o seguinte, vocês querem me acompanhar nessa jornada? Sabe, sim, um trio, e acho que ia ser bem legal. Porque eu fiquei sabendo que ia ter um festival de amizade lá, vai ter troca Pokémon e várias coisas. Ah, você veio pro festival? Sim, sim. Caraca, que coincidência, a gente também veio, só que a gente tava meio que perdido, porque tá um sol, né, batendo aqui, começou a chover, depois veio pro sol, a gente não entende esse clima. E ela tava meio com fome, aí ficava reclamando, tô com fome, a gente parou aqui pra respirar um pouco embaixo da árvore. E aqui só tem pão. Entendi. É, e a gente tava indo pra lá, então. Entendi. Então vamos pra lá, então, pra cidade. Sabe, eu queria ir pra um tal de ginásios, eu não conheço muito bem. Você sabe onde fica, assim, ginásios? Você sabe, Bolofinha? Não sei. Você que deveria saber, eu que sou chata, como você fala, né? Não. Você é meio chatinha mesmo, isso aí. Oxe. Então vamos pra cidade, então. Mas sério, então você vai querer ser um criador Pokémon, isso? Exatamente. E a Ellen, você vai querer ser o quê? Ah, eu quero cuidar de todos os bichinhos rosinha. Todos os Pokémon. Ah, meu Deus do céu. Nossa, mas você não vai ter futuro algum nisso. Eu falo sempre isso pra ela, mas ela é tão burrinha. Mas é verdade. Não, olha aqui, olha. É tão bonitinho. Não, sabe o que você pode ser? Eu fiquei sabendo que na cidade tem uns festival de... Como que é o nome? Ah, é alguma coisa de ensaio Pokémon, onde eles ficam dançando e fazendo umas coisas bem doidas. E só tem Pokémon fofinho. Sim. Sério? Pode ser uma coisa da hora pra você, hein? Ah, eu topo. Então, dá pra nós ver isso também. Onde é que é? Onde é que é? Calma, eu não sei, eu só ouvi falar, nem sei se isso existe. Ah, fica lá na frente. Olha... Meu Deus! Um Charmander! Eu quero! Sabe, eu encontrei eu quero, não, eu quero. Calma! Eu quero! Calma! Não. Deixa eu pegar esse, que o próximo vocês pegam. Tá bom, pode ficar, vai. Eu só tenho essa Pokébola ruim aqui, horrível, que dói, mas eu vou tentar capturar ele. Nossa, tem um KTP aqui, maninha, olha só. Olha só! Pega ele. Ela tá saindo correndo. Esse KTP não faz nada, ele é mó fofinho. Nossa, eu não vou conseguir captar esse Charmander, não. A tua sorte, o problema é que eu mal te conheço. Não sei se eu posso confiar em você, que eu acabei de comprar essas minhas novas Pokébolas. Novas Pokébolas? Não. Me empresta! Eu juro que eu pago. Não, eu sou amiguinho. Fica quieto, maninha. Nós vai... gente boa. Isso, nós vamos andar juntos. Nossa, muito obrigado. Peguei. Nossa, acho que agora eu consigo. Isso aqui é o quê? Ultra Ball? Caraca. Acho que agora vai. Não, agora tem que ficar. Se esse Pokémon não ficar... Eu acho que ele não gosta de mim. Peraí, eu vou ter que usar o jubileu. Vai, jubileu! Desculpa, mas eu tenho que usar o jubileu. Nossa, agora vai. Munessa, jubileu! Nunca pedi nada. Vou dar um beijo no jubileu. O jubileu é monanismo, né, velho? Sabe de nanismo, ele. É nojento. Não, é um sapinho fofinho. Eu fiquei sabendo que ele se transforma num ninja. Meu Deus, esse Pokémon não quer ficar. O que eu faço, Loki? Então, o Charmander, quando ele não quer ficar, porque ele tá nervoso. Ele sempre fica nervoso, assim, quando ele não quer entrar pra uma Pokébola. Aí tem que fazer carinho nele. Charmander, ele é gente boa. Isso, dá uma florzinha pra ele. Ele tem que ficar. Ele tem que ficar. Calma. Será que ele vai ficar agora? Não, ele não tá nem um pouco feliz. Ele não gostou de você, ele gostou de mim. Não, mas eu vou ser um grande treinador. Você nem sabe o que vai ser ainda. É verdade. Acho que agora ele vai ficar. Ele ouviu que você é um grande treinador. Ele ficou! Ele ficou! Ele ficou, Loki! Olha isso aqui. Mostra pra gente. Cadê? Mostra. Ai, meu Deus. Nossa, sabe qual o nome dele que podia ser? Como que pode sabe ser o nome dele? Que pode ser pra ele? Como? Bernadette. Bernadette? Mas ele é macho. Mas é um Charmander fêmea ou macho? É macho. Ah, então... Então Jorge. Jorge? Jorge ou Charmander. Acho que ele não gostou não, ele ficou brabo. Acho que ele pode ser Toxinha. Toxinha, da hora. Gostei. Mas depois eu não coloco o nome nele. Caraca, mano, eu tenho um Charmander. E sabe o que eu encontrei? Eu não sei se você já ouviu falar no Ash. Já ouvi. Tem várias histórias dele. Sim, eu encontrei ele aqui. E sabe o que ele tinha? Adora ele.
Ele gosta dele. Meu Deus, ele é tão bonito. Não, aí começou. Ah, ah, ele não é bonito, ele é um simples idiota. É muito tem... bonito. Onde é que ele tá, Sky? Começou. Não, eu não sei onde ele tá. Ele tava aqui com um mega Charizard. Tipo, ele é muito bonito, olha, grandão. Ele é muito lindo, ele é muito lindo, ele é muito lindo. Meu Deus, lindo. O que que eu fiz? Por que você falou isso? Eu não sei, eu ia saber. Eu acabei de conhecer vocês aqui, mas vocês são tudo doido da cabeça. Meu Deus. Olha, então, dá um jeito na sua irmã, pelo amor de Deus. Lá, Sky. Sim, estamos chegando já. Calma, Ellie, não, então é você não vai encontrar. Ele fala, ah, mas ele falou o seguinte, que ele está na final do torneio do Mestre Pokémon. Aí você pode encontrar ele um dia. Loki. Isso, e nós chegar lá. Mano, eu quero ver ele. Você quer ver ele? Nada. Nem pensa, tá? Eu vou ver ele. Eu conheço muito bem as histórias de Garanhão do Ash. Ih, rapaz, a briga de irmão, eu não meto a colher, então não sei nada tá acontecendo aí. É, ele tem aquele Pikachuzinho dele, aí todo mundo acha que ele é um cara feliz, gente boa. Que nada, que ele é o maior trapaceiro do universo. Mas, mas ele parecia ser gente boa. Olha! Gente, não, já tem como ver. Ó, a cidade tá chegando. Olha que linda. Nossa. Cadê? Vem, Loki. Tá cansado, é? Tô vendo, tô vendo. Tem que fazer mais exercício físico. É só como é que é. Meu Deus! Não, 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 não é o Ash esse. Esse é um outro cara doido aqui. Viu como é que ela sabe bem? Ela deve olhar o Ash. É, o Ash não revista. Tem cabelo azul, tá? É. Ela tinha visto o cabelo dele. Tá esse, esse aqui é o Broly. Cara feio. Broly? É, só que ele é mudo, ele não fala. É mais chato. Batalha com ele pra ver se você tá um bom. Não, médico, eu já batalhei com ele, já perdi. Ai, não pode fazer nada. O Jubileu, ele morreu. Foi mó desespero. Tá, e agora? Na cidade eu não faço a mínima ideia onde ir. Olha essa mulher aqui, que estranha. Essa mulher é doidona, hein? Parece você. Ah. Gente, nós precisamos achar o festival. Quando eu já vim nessa cidade aqui. Eu fui falar com uma cientista doida pra eu levar um negócio pra uma outra cidade. Lá na outra cidade, o irmão do carinha que cuida do... onde recupera a vida de Pokémon, ele falou que ia ter um festival lá. Só que agora não dá pra nós ir lá porque tá muita noite já. Ah, então vamos achar um lugar pra gente dormir. Dá pra nós dormir no Pococentro mesmo. Não. Ali onde a gente recupera a vida de Pokémon. Tá, não é a melhor coisa pra dormir, mas é o que tem. Ou vocês têm dinheiro? Eu não tenho nada. Eu também não tenho nada. E minha irmãzinha também não tem nada. Olha a cara dela de pobre. Daqui. Como é que você tem esse doce? É... eu consegui. Oxi. Olha, assim, se quiser... Um? Eu queria, se quiser me ajudar a ficar forte. Nossa, você tem um monte, hein? É, eu tenho muito aqui. Caraca, agora dá pra eu deixar o Jubileu forte. Por que tu não me deu isso antes? Ai, dá pra nojo. Ele. Olha, parece não tem anel de Jubileu. Ele trata mal. É, ele eu não trato. Ele vai fazer eu conhecer. Você sabe quem? É mesmo, eu vou fazer ela conhecer o Ash. Então, se você tiver mais doce raro, dá pra mim. Pega eu... aqui mais, pega aqui, ó. Meu não! Deus. Sai, Loki! Ah, olha só. Isso? Aí, pega aí, ó. Eu tenho. Mas sabe, eu vou guardar um pouco desses doces aqui pra quando, sei lá, né, precisar de caso de emergência. Isso aqui é legal. Ele deixa o Pokémon muito mais forte, só que eu só posso usar um tanto, eu não tô conseguindo mais usar. Ah, Sky, deixa eu te mostrar o meu outro Pokémon, que eu acho que você não viu ainda. Não, que mais Pokémon você tem? Caraca, mas tem vários. Eu tenho esse aqui, ó. Meu Deus! Malakazam! Ei, bicho é brabo, hein? Tá vindo pra cima de mim? Vai bater em mim? É. Vai bater não. Ele fica bolado com pessoas novas. Ah, tá entendendo. Mas eu sou amigo. Ai. Sabe? Ah, eu não sou muito bem-vindo aqui não, tá? Por quê? É porque eu acabei explodindo isso aqui sem querer. Mas foi sem querer mesmo. Ah, você é um criminoso, beleza. Não, não, não falo com esse aqui não. Ele é surdo e mudo. Ele é surdo e mudo, o irmão dele tá ali do lado. Não adianta, ele vai falar com você. Qual que é o seu irmão? Cara desligante. Sua irmã não entendeu que esse cara aqui é surdo e mudo? Ele é bem burro, você não entendeu isso aí também? Ela tá tendo que falar com um cara surdo e mudo, não tem como não. Oi. Ele falou assim, né? Acho que ele não gostou de você, não. Ih, vou embora, tchau. Cara, que legal. Vamos ficar aqui em cima. Olha aqui. Tem lugar pra dormir aqui? Tem aqui em cima. Que Pokémon doido é esse? Eu não sei. Deixa eu dar uma olhada. Pokémon melhor. Deixa eu batalhar com ele pra ver se ele peita eu. Meu Deus, você é doidão, hein? É um Xinglintin. Ah, que bonitinho. Nossa, olha a casinha. Aí, eu... Maninha, pra você seria um bom Pokémon. Eu quero! Mas acho que... Ah, esse Pokémon ele evolui pra um Pokémon Sino. É mó legal. Vai capturar? Vou capturar pra você. Vou pra ela. Você é um irmão muito legal mesmo. Mais ou menos, né?
Não sei. Agora é meu. Não, não é legal, não. Não é legal, não. Mas sabe, vai ter que dormir aqui mesmo, nesses bancos duros. Ai, caraca, eu vou dormir nesse gramadinho aqui, ó. Mais confortável. Acho que a Ellen ficou triste. Mas se bem que podia estar aqui com o Pearl, né? Ah, mas sabe, eu tô com sono, eu vou dormir aqui. E amanhã nós vai pro festival de amizade. Espero que seja legal. Uhum. Tchau pra vocês. Boa noite. Boa noite.